Bom dia. No está de volta mais ali na Rua Citec, Avenida e Rua Citec, conhecido com mais que o José Carlos Duarte. Todo mundo está falando Rua Citec. Para falar vos, que agora bem vai ali fazer reportagem dele, de maneira que estava na Limpal. Bom, senhor irmão, está já na mitia robe, suma maneira que você não olha assim, está já na mitia robe, e na cilindrado, este rua se tem que não fala bom, de como dentro de breve e não está pronto. Esse é a conosco assim, para falar bom, como é Rua Citec, história é uma realidade. Suma maneira que nós falávamos sempre como inadmitido a roubar a partir de já. E agora, neste preciso momento, nós estamos a assistir a roubar nesse caule uma quina fazer. La conosco assim, neste momento, ali na Citec, de que trabalho na cura, de que lancil na puro. Nas zonas de entrada, estrada. Nesse momento, a roba na pura na estrada. Eu vim para mim transmitir voz como aqui é testado na Tarbajá, na Escaule, na Rua Citec. Para falar voz, obrigado, ministro de Obras Públicas. E sai ele aqui a Bocaro, ali na Rua Citec. Que todo mundo conhece. A roba na detalhada já na estrada. Para falar vos, nesse momento, está em direto para transmitir vos trabalho que nós fazemos para o ministro de Obras Públicas, que é ministro incansável, que fidel as formas. De manhã estava ali para manhã inteiro, de que vim para vir ouvir trabalho que nós fazemos a nível de rua ali, e depois para falar vos como, depois que sai ali, e vai também, lá na Rua 5, que é Bissau Beijo, não é que é como se apoia também calçadas na passeios que na compor, cria a situação de vias urbanas. Para falar bom, nesse momento, Lina Citec conosco nesse momento para transmitir o vosso trabalho que na fazido para o ministro de Obras Públicas, que Fidelis Forbes. A os, nesse momento, Lina Citec conosco, saia de Rua 5, que Bissau Beijo, volta ali para Citec, para vir mostrar a vós como aqui está já na ditanda a roubar ali na estrada, ali na Rua José Carlos Suarte, para falar a vós, Guiné-Bissau está de parabéns, ministro de Obras Públicas está de parabéns, porque é trabalho aqui na face, e para dar conforto às jovens, às populações guineenses, que outrora está tendo dificuldade de passar na estrada ali para vir de estrada. Não fala no condutores de Guiné, partindo de momentos que estrada está já na faceiro, para falar vos como não ultrapassa já. O que está falando no carros na Dana, Fabiá, não está na face trabalho brilhante ali na estrada de Guiné, para gente tomar atenção, que é ministro de Obras Públicas, que Fidel Gomes. Para falar vos, presidente da República, que general, Umar Suso Gombalo, está de parabéns. Fabiá, para falar vos, presidente, não cansa falar vos como o homem de concórdia nacional, o homem que tem a carteira internacional, o homem que não põe Guiné-Bissau, está num patamar muito alto que general Umar Suso Gombalo. Para falar vos, presidente da República de Kuma, estrada de Citec está já numa realidade. Falta só alguns dias para concluir esse trabalho que tem estado na fazenda. A roba na ditandada na estrada, alcatrões na pura na estrada. Minha irmã, para falar vos como
terra, é isso que eu estou falando, terra arranca. Porque não tem um ministro, que ministro jovem, dinâmico, que fizer os jovens. Mas para falar bosco, não há louva. Camarada, conorô de Madame G15, que Ibrahima Camará. Homem incansável, homem que tem visão ampla. Ora, essa visão está torna tudo na realidade. E a os não está na hoja. Uma realidade que não se deve acumar. E falando bem como, ora que cedo, presidente da República, ora que modal é governo e na moça voz. Mas antes de cinta, só trabalho que está na moça, gente que está lá, para falar, muito obrigado, membros do governo que estão a fazer um grande trabalho. Nesse momento, li conosco, Daniel, para mostrar a voz, esse trabalho que não fazer nesse preciso momento, não declarou bem, na detandado nesse momento, Lina na cité. Minha irmã, trabalho está já na avança. Para falar a voz, todo mundo está de parabéns. Para falar a voz, presidente da República, ministro de Obras Públicas, primeiro ministro, engenheiro Nuno Gomes Navian, que se governo, vou estar de parabéns porque és que a população miste, és que guinense miste, e és que bona da guinense. Que guinense pedi, e és que bona dele. Porque compromisso que tomaram na campanha de Kuma. Ora que vou dar no poder, não vou fazer vos, que vou sonho na realizar. E a os sonho de guineenses está já na realizar, porque não está já na fase final de estrada cité. Para moradores da rua, esse vídeo é como a os é casa, partindo já que arranca com pole, casa para poeira. Casa ainda pintada, bom, olha, casa é bonito. Para falar bom, irmão, não está de parabéns a nós todos. Para falar a voz, vamos trabalhar lá para diante, apuremos a voz como que está na régua Alcatrão, a Robé, nessa hora. Yes, Paboya. O que nós fazemos a nível de estrada? Nós estamos ali para acompanhar vós, para mostrar vós, para e passo, o trabalho que nós fazemos a nível de estrada nesse preciso momento. Alô? Thank you.
Minha irmãos, e só para não louvar o ministro Fidelis Forbes, para o trabalho que tem estado na fazer a nível de Guiné-Bissau. Para falar, boss, a estrada, tudo hora não chora a estrada. Para falar, boss, a estrada, é rua, não chora a tudo hora como ainda dá na caros de gente, faça de gente na fungule. E a os, não pode ficar descansado. Desde já que é com Zapuí, que primeiro camada de Alcatrão, é que é Alcatrão, não se vê como estrada esteja nesse outro nível. Para falar vos, como obras públicas está de parabéns. Ministro de Obras Públicas está de parabéns. Nesse preciso momento, e com muito tarde aqui sai ele, não daqui vim de ouvir, como que trabalho na baia. Nesse momento, arranca já, mete a roupa na estrada. Arranca já, cumpre a estrada. Arranca já, ao todo, para a estrada, torna uma realidade suma orconotoia na outras partes da Europa, na outras partes da África. Para falar vos, como ministro de Siricuma, tudo estrada de Guiné, nós está suma qualquer outra estrada. Porque tudo na compuro, aquilo que merece leva passeio, não leva passeio. Aquilo que merece leva sua estrada e não leva. Para falar vos, como nós está ali, nesse preciso momento, ali na rua de Citec, ali que nós está nele, não nos faz direto para mostrar vos qualquer trabalho que tem estado na fazer. Para mostrar vos, na toda entrada de estrada, na tua saída e na metido se lancila para indicar entrada e saída. E na metido se lancila, suma maneira que boja. Está na trabalhar assim. Mona Isna, gostar de parabéns. País na Ivoli e depois obras públicas que para e na fazer um grande trabalho a nível nacional. Para falar aqui, ministro de obras públicas, aqui, jovem ministro Fidelis Forbes, Goskibing. Li pavin jubi tarbaju, oche sai li ibai bisobeyo pa jubi kumakena miti kalsara na paseyo ladi bisobeyo. Nes momento, non sta di volta, pavin jubi mas tarbaju que ten stado na paseyo. A robe na puru, nun de kena miti ya Alcatrão. Ena miti ya Alcatrão, ena regua Alcatrão pa kumsa di tanda. A Robe, ele como nós assim, trabalho na faceira de grande envergadura. E esse porque não, como nós assim, nesse preciso momento, como aqui está na reguado estrada para começar a meter a roba, para perder tudo, manchas que tem, onde que a roba pode estar direito, ele que não faz isso nesse momento, sim, e na reguado, meu irmão. Esse é trabalho para obras públicas, onde que não está nesse momento ali para vir mostrar a voz. Mas esse que trabalho, esse que não pedi voto para ele, e esse que nasceu. Bom, muito obrigado, gente que estava na seguinte. Vamos colocar uma divisão na minha casa. E na passa um. Suma maneira que boja ina faciro sim é pi tintas brancos que bono já porque estrada na dividido na metade é pintas brancos que bono já ina dividido estrada porque postas que na passa ali na metade.
Paka pa ina fasiru suma ki entrare de bairu asin ku pali na fasiru ina tene dus lado kada lado na tene o dus fasha suma mane ko bono ja sin esu un fasha le ko bono ja esu utur fasha suma ke lado tambe na tene un fa fasha pali fasha na utur lado e so po mo sabos tarbaio ku ten stadu na fasiru a nivel di obras publicas a nivel di sin ministro ki fidelis formis. Es momento, camión na carga a robe, ena de tanda na máquina, que na vira para meter a robe, nesse preciso momento. Não está já lei, sobre hoje, como aqui a robe de tanda já. Minha irmãos, a nós tudo que está de parabéns para o país que está a evoluir, desenvolvimento econômico, que ela comanda sempre, não pedi para o voto para votar na Madame G15, sempre o coronador de Madame G15 pedi voto para votar para ela, para votar para a Madame G15, porque Madame que vem para bem cumprir a terra, Madame que vem para bem ajudar povo de Guiné-Bissau, e suma maneira que você não olha, ministro de obras públicas, que membro fundador de Madame G15, que está na tutela do ministério, que tem estado na face um trabalho brilhante ali na rua Cité, que não conceba o nome de José Carlos Suarte, gosto e mais conhecido com rua Cité, para via de prédio Cité que está nesse momento. Obrigado, Presidente da República, General Omar Sissoko Embalo, pelo trabalho que tem estado na fazida a nível de obras públicas, para esse ministro jovem que foi na testa de ministério, que Fidelis Forbes, que um jovem incansável, um jovem dinâmico, um jovem batalhador. Jovem Fidelis, botar papel dele, botar tacaba, porque cada dia que o sol na manse, e na moça gintes, que pude fazer, como que trabalha na vai. Mas, Fabia de Presidente da República, se influência, e fazer com que cidade de Bissau, na torna um rosto maravilhoso. Tudo que engana passa ali a os, e tem a tendência de olhar, tal que trabalho, ou me garando como gostando hoje, ou por pagar um bocado. Alhamdulillah Rabbil Alameen, Alhamdulillah Rabbil Alameen, Alhamdulillah Rabbil Alameen. Na louva Allah subhanahu wa ta'ala, que dá no tindade na firma na estrada ali. Hoje, como esse desenvolvimento na terra, esse carregamento na terra, guerra nunca aquele que vale pegar ouro nada. Se o homem se sossego, guerra boa disso que ele é tudo. Esse é um grande caminho que não mora na ele. Pela que na Kumbawa, se está feliz, está contente, na pedir Allah subhanahu wa ta'ala, veda no presidente da República Saúde e dar vida, o bom trabalho, o oficial de felicidade, o dia de estudo que mate. Salah, sucuram barakallah, veda, zakumullah khair. Aí, que é que está falando? Seu nome é Osman Manco. Osman, que é que está falando do ministro jovem, que ministro que está na... Que é Nuno Nabiya. Que você é do Fidelis Forbes, ministro de Obras Públicas. Fidelis Forbes, como, inshallah, um ministro que está trabalhando, porque aquele que não é ministro, não é partido, Madame Sertins. Só aquele que não é partido, a nós não se via como um homem que está trabalhando, um jovem que se conhece valor,
Mamundule, inshallah, nona dal forsa, padewsi dal forsa, padewsi dal dianti. Pay continuo tarabaji sum malik nona wajasin. Pay masis tamben kino yes. Ano sono sa contente porque esse no partido que le ne sukunde katen. Madam Zaki Zekile no partito. Che cosana senti ora? Qualche falta con la senti ora di coronatore, Madam Zaki Ibrahima Kamara. Ibrahima Kamara non senti felice, come inshallah. Via che ci caina bin, ma ina bin, si bensa come. Non lo continua mas che non sta trabajo con sana il. Sin problema sin nada. Non ha lo fa uno per la chi da al tempo der, inshallah. Non lo continua ti allo passato. Solo fica contento che trabajo con la fasi. Che strada va ningin kata pure andar. Muito obrigado, minha irmã. Meu nome é Musa Fakasama. Estou contente com o trabalho que fazido. O Stanagarese, presidente da República, ministro Fidelis Volve, Ibrahima Kamara. Esse é um bom sinal. Um bom alívio. Esse que trabalho que não sonha, esse que trabalho que não na faz. Não na faz mais do que isso. Salah, não na faz mais do que isso. Deus lhe dá vida e saúde. O sorte garante. Obrigado. Obrigado, obrigado, nós irmãos. Nós irmãos, que na passa, é nós já como que estrada na compuro, é fica com água na boca. É fica com água na boca, é tem que papiar algum coisa. E fala. E tem ina lova presidente da República, Ibrahima Kamara, Fidelis Forbes, tudo membros do governo está na lova para trabalho que tem estado na Faziro. A os se garganta está riba, porque o que é pediba na círculo 28, que sempre é pediba sangue como ina Fidelis voto, uma pedal, MC para estrada com pura. A os não fala sangue está com sorte, ministro de defesa, sangue fati. General Sanji Fati está com grande sorte porque a OS, se círculo eleitoral, círculo 28, está de parabéns, onde que está a fazer um grande obra de arte, um grande trabalho, linha círculo 28. Nesse metade é Rua Citec, com nona papel de Bosley, e círculo 28, de Kuntum, Clele, e Kuntum, Marina, Kuntum. Belém, tudo faz parte do círculo 28. Lá que nós estamos nesse momento, e na fazer este trabalho de computera, para falar a voz, Fidelis Forbes, ministro de Obras Públicas, imparável ministro, imbatível ministro, para não ter um ministro, suma Fidelis Forbes, imbatível. Vou falar muito obrigado, Fidelis Forbes, para ver como a população guineense, cada dia que sol na manse, é no dia trabalho, como na face, é na dar o valor, é na mostrar o dinamismo a nível nacional. Para falar vos como a Fidelis Forbes, que é muito tarde aqui, sai libindo o trabalho de estrada, de como que estrada está em Cumpul, e a os próprios que ela arranca apoio a roubar na estrada. Obrigado, bar de povo, que homem incansável, homem batível. Obrigado, bar de povo, coronador de Madame Jequins Ibrahima Kamara. Incansável, Ibrahima Kamara. Incansável, bar de povo. Homem de concórdia, homem de unidade, homem de paz, homem humilde. Não está falando Ibrahima Kamara, vulgo baque kuto, vulgo bar de povo. Que comanda nono fala boss que lá pabia sempre que acabar de povo papia nel e tá ser uma realidade e a os nono já estrada na Alcatraz a mais que canto ano que na pedir estrada para Alcatraz e cá Alcatraz magos ali na de tandado já Robert porque sempre pedi voto para dar voto de confiança a general Umar Sissoko Embalo. E pedi voto de confiança a general Umar Sissoko Embalo para dar voto de confiança. Ora que Umar Sissoko voto de confiança para que ele não recorda. Pede os registros de campanha, porque tudo que eu não vai é pedir estrada. Coronador de Madame fala gente como
e toma muito cuidado. Dia que esse intendente general Umar Sissoko embalou na poder, gente na Kunza sabe o que é que desenvolvimento, o que é que estrada. E a os não está na no. Ocha não admiti, ocha ena admiti, pui Fidelis Forbes como ministro de obras públicas, manga deles pensava como Fidelis na Chigaba, e cano consigo fazer nada para ver na de corel de campanha. Tudo gente fala como cada qual que vai, ela fala só estrada, estrada. Cusa que mata para ver ele estrada. Logo, manga deles meio que passa, entendendo como, e cano, assim como às vezes, pecador também de sorte. Ora que está num cau. Sorte está abre para que caude. E a os a nível nacional. E a os território nacional. E a os populações guineenses. Cana chora já que estrada. A os estrada na cumpura na todo território nacional. Aqueles que não fazido estrada inteira está. Aqueles que não metido alcatrão. Aqueles que não fazido a roba. Tudo está. Que ela não tem só que guarda-se, não felicitar trabalho de jovem ministro. Obrigado, presidente. Continua esse desenvolvimento para o país, continua dando alívio no país, porque a população não espera tudo de bom. A população não espera é povo. Governo, engenheiro Nuno Gomes Nabian, está de parabéns, está na conquista. Está na conquista. Está de parabéns. Muito obrigado, membros do governo. Passãozinha Evra, que está a fazer trabalho brilhante na Tabancas. Caridades, que está a fazer a nível nacional. Não fala Passãozinha Evra, está de parabéns. Para falar ministro Marciano Silva Barbeiro, que está a buscar forma de não para comprar arroz fora. Só arroz ele que não diz como para falar ministro Sanji Fate, que tem estado na fase trabalho a nível de Forças Armadas em Batir. Elídio, gosta de parabéns, PRS. PRS, gosta de parabéns. Fernando Dias, gosta de parabéns. E ministro de Energia, Orlando, gosta de gente luz. A hoje não cana chora já que é luz na Guiné, porque todo lado tem luz. Goja, noja, como vamos por a nível de território nacional. Gostar de parabéns. Ministro de Obras Públicas, imbatível. Fidelis Forbes, de. Ora, como jube estrada, rosto de dé que toja na estrada. Ora, como olha rosto de dé, o tecido como e homem de estrada, e homem de momento, e homem que na compo, tudo estrada de Guiné. Aquilo aqui, hoje ainda toma posse, e fala e não cumpre com tudo o que tem a ver com obras públicas. E a os é rua Citec, para falar vos como gente moradores de casa, de zona ali, é na para falar já como poeira na Panhano, Cauca está direito, porque tudo casa na Cumsa está direito, porque poeira acaba ali na estrada. A partir de hoje, manequena de Tandar, Robert, poeira cabalha ali na estrada, minha irmã. Poeira que ele acaba. És para mostrar a voz como poeira cabalha na estrada ali. Fabiano não tem ministro imbatível que Fidelis Forbes. Papis. Papis não está ali. Papis. Terra está na avança. Porque nós estamos com um jovem ministro com o Ministério do Desenvolvimento do país. Claro que não nos está ali para reportar. Gente, escalque trabalho que tem estado na fazenda. A nível de obras públicas, infraestrutura. Não está louva o ministro Fidelis Forbes para trabalho. Esse cá trabalho de como ministro Liki Mora. Se eu vou para o ministro de aqui mora, e cá na estrada ali, vai na cumprir para moradores, para populações, para guineenses, que estão na escola, se eu vou para o bom hoje assim, trator, não é fácil. Se trabalho,
Germán, para falar bosco, mas não tem clube para bar de povo. Não fala bar de povo, obrigado. Não fala bar de povo, obrigado. Para a escolha aqui, fazer uma escolha certa. Para quem que conhece bar de povo, até a hoje, tudo escolhe aqui na fazer uma escolha certa. Nunca no coja ba de povo nunde ina yara. E a os pa fala bosco ma populações guineenses cupidi kuma estrada casta bem na campanha coronador de madame G15 que Ibrahima Camara vulgo ba de povo contaba de agintes kuma dia que bodano mandato neterali bonoja que aqui desenvolvimento, bono se vi, que aqui computera, e a os, e só por não falar para o povo, obrigado. Porque e cuide, um jovem, um homem grande, e jovem, mas ao mesmo tempo, e homem grande, que cedo, general, Umar Sissoko Imbale, e fala como, ele que candidato de madame, ele que nome se pega a eleição, ora que ganha eleição, país na avança, país na cunça cumpuro, e a os, coronador de madame G15, Caburgunho, que cedo Ibrahima Camara, vulgo ba de povo, e Caburgunho, pabia como, e uma realidade, esse que na papel sim, e cusas ao vivo, que não nós assim, que não nós jube, direto, nica invenção, e a os, coronador de madame G15, está de parabéns, porque ecoje um homem valente, um homem dinâmico, um homem de concórdia, um homem que tem carteira internacional, que general Umar Sissoko Imbalo, e pula na testa de presidente da República, e a o país está a sentir ao si todo. Para falar bosco, hoje ecoje um ministro jovem, dinâmico, batalhador, trabalhador, um jovem valente, que chamado Fidelis Forbes e falar, uma está na testa de obras públicas, porque quer que a população mais pedir, madame G15 e cursa de estrada, para mostrando calquibu valentia, calqui trabalho, calquibu dinâmica, para implementar, para poder desenvolver. E a os, ministro Fidelis Forbes, e Canadá, está na da resposta de trabalho que mandaram para o presidente da República, para esse partido que madame G15. Para falar coronador de madame G15, como está de parabéns, no cana cansa falar está de parabéns, porque desde a primeira hora que ele ia aposta na general Umar Sissoko Imbalo para pôr na testa de presidência da República. E aposta, e por como na testa do primeiro ministro do país se dá confiança por demais, nunca é gana apostar naquilo. E a os, tudo que se foi general, Umar Sissoko Imbalo general, desse resposta. O tal como primeiro ministro, e dá resposta. Ali como presidente da República de tudo guinense, general Umar Sissoko Imbalo, na dar resposta. Obrigado, general Umar Sissoko Imbalo. Obrigado, coronador de madame G15, Ibrahima Camara. Obrigado, Fidelis Forbes. Obrigado, Nuno Gomes Nabian. Primeiro ministro, posta de parabéns. Minha irmãos, não vim para direto. E só para vós. Ponto de situação. Como é que a estrada de Citec está aí na trabalhada? Como é que eu sou? Centímetro de camada. De arrobe, como aqui está na de Tandaro, então, para não poder ter, não são um bocado, como é que o trabalho tem estado na facida, meu irmão? No cana para ali. Isso é uma hora que eu te gabi, e na ditandado,
calçadas, na passeio, na estrada, para mostrar como que o desenvolvimento está tendo. Minha irmãs, todo mundo está de parabéns. Ora que a estrada estava com puro, e cana falaram como essa estrada de governo, estrada de populações guineenses, porque todo mundo, e cana falaram só, e de um partido, essa estrada de tudo guineenses. E cana falaram só, e de presidente da república, não, estrada de tudo guineense. Obrigado, presidente da república. Obrigado, ministro Fidelis Forbes, incansável ministro jovem, batalhador, jovem humilde. Ora, como é que esse cabelo branco, você está pensando como um homem grande, mas um jovem ministro, um jovem que está pensando. Ora, que pensa e põe na prática e está sendo uma realidade. E um homem que está ficando sempre na gabinete. Tudo ora como é que está no treino, que se faz macaco, que se calça, ganga, para ir a treino, para jogar, como é que trabalha. E a osso movimenta mais de que 4 bias ali na Rua Citec, e suma lá na praça Rua 5, que Bissau Beijo, onde que vai jogar também, trabalho, assim como um homem está trabalhando. Várias empresas, cada empresa, assim como alguém está no interior do país, uno de un trabajo la eficaz, un trabajo bien organizado para otras empresas que no hacen. Línea Scaule no está carezca. Ellos que no hacen trabajo de estrada. Nada de su abello no está que santín comercial. Ellos están que no hacen trabajo. Para falar vos, ese lance el que pudo. ¿Sí? Ese lance el que pudo. Y puede lanzar. É baletas bom olha, e na tapado tudo, e na passa, e tem esse passeio nas baletas, na cobrir tudo, e na fazer o passeio. Mas ali na metade, mas na boia, e na alcatrado, sim, e na bitandada, Robert. Ali na metade, onde é que bom olha é risco, ali que postos de luz na finca nela. Ali que postos de luz na finca nela. A nós, no bem, para cumprir promessa do povo que é que não falei eles na campanha. Aquilo que o coronador de Madem fala, aquilo que o general Umar Sissokombalo fala, aquilo que fala ministro de Obras Públicas, para cumprir que promessa, porque não se vê como abustando aqui caula para cumprir. E suma mais que não olha populações na chora, carência na tabanca. E manda ministra Sonzinha Evra, mamãe de duas mamas, que se vê como ora que põe na que caula e na faz um trabalho. E a os, todo canto de Guiné-Bissau, como vai sonzinha, se encapela. Não na fala ministro Marciano Silva Barbeiro, que disse de caba, que bata, importa, exportar os, importa, exporta. Não tem que ter, não, e tem que bata comprar da arroz de Guiné. Aquilo que disse de fazer, ele que está na trabalhar e manda a gente na campo, para fazer um levantamento de aqui na fazer um trabalho de esse país para desenvolvimento. Pouco, assim que nós desenvolvemos a terra ali, para ver como não fiança naquele homem valente, que homem incansável, que está chamado coronador de Madame Jequim, Bade Povo. Minha irmã, e só para falar a vós, não vem passar ali. Na outra fase já, para poder estar acompanhado, para e passo, como aqui evoluir de situações na bairro, como aqui estrada, está já na avança. E só para falar já, quando falar a vós, é risco branco, como não já. Lá que postes na estanel de luz, em vez de estar no lado, mas ainda está na metade. A estrada é dividida para dois lados. Cada lado tem duas faixas. Cada lado tem duas faixas que se poste na metade. Esse é o que eu vou dizer. E é trabalho. Para falar bom, meu irmão, não fica no direto ali. Até próximo. Mas ambiente, não volta cada vez mais ponto de situação. Para falar só, presidente de República, muito obrigado. Fidelis Forbes, muito obrigado.
e coordenador de Madame Jequinha, muito obrigado. Para falar vos, Presidente da República, ainda continua a buscar desenvolvimento do país. Bom, muito obrigado. Até a próxima oportunidade. Mustafa Kassama com vos. Obrigado.